Hora extra, oferecimento, comedoria, peça e receba em casa. Alô, comedoria, 3522-3100 ou 99630-1068. KFC, Centro Atlético Força de Campeão, onde corpo e mente treinam juntos. KFC, fica no Empresarial Zona Sul, ao lado do Lago da Perucaba. Bruno Flores Arapiraca, abrace com flores quem você ama. 99840-3393. Juju Sex Shop, loja virtual. Apimente seu relacionamento. Juju Sex Shop, 99941-9042.